Alô? Bom dia, pessoal. Meu nome é Vitor. Eu vou dar uma palestra aqui sobre como criar seu próprio provedor. Vou falar como é que funciona a internet. Então, a galera que estiver passando aí e quiser assistir, eu estou convidando vocês. Eu trabalho na Telebrás, que é patrocinadora da Campus Party, que entrega a internet. E a gente está colocando 20 gigas no evento e tudo mais. E a Telebrás foi criada para atender a uma necessidade atual, que é entregar a internet para todo mundo. Entregar a internet onde não tem. E aí teve uma lei, ela foi recriada em 2012 com esse propósito, mas sem atender ao usuário final. A gente não leva internet, ninguém tem internet da Telebrás em casa. A gente trabalha num sistema que a gente fornece internet para provedores locais, para esses caras te atenderem com qualidade. E é mais ou menos isso. A palestra eu vou passar um pouquinho sobre como é que funciona a internet, por que que é tão difícil entregar a internet no, nas localidades e tudo mais, quais são os desafios e onde tem mercado. Por que que a gente ainda tem potencial de mercado. Então vamos lá. Começando com o que é internet. Porque todo mundo usa a internet, todo mundo está aqui usa a internet. E a gente não, muita gente não entende como é que ela funciona. Muita gente pensa que a internet é simplesmente um roteador na sua casa, ligado no seu computador, que você acessa tudo. Ou um símbolozinho que, quando existe no seu celular, você consegue acessar as coisas, mandar mensagem. Quando não existe, você não consegue. E internet é uma coisa bem mais complexa. A internet é uma rede de redes. O conteúdo, qualquer que seja, um site ou você com o celular, no WhatsApp, ele tem que estar ligado em alguma estrutura que faça chegar de um ponto ao outro. Então aqui a gente tem um exemplo de uma rede genérica, onde a gente teria vários provedores. Os verdinhos são provedores regionais. Você tem um provedor grande de backbone, que seria como se fosse a Telebrás. Você tem pontos de troca de tráfego, que são locais onde todo mundo que está na internet tem que estar em contato com. Porque é ali que, independente de quem você seja, você consegue trocar conteúdo gratuitamente com as outras operadoras. Então, se, por exemplo, você tem uma internet da Telebrás e manda uma mensagem para alguém de uma operadora de celular, tem que ter um caminho que saia da nossa internet e chegue nesse cara. E a gente tem esses pontos de troca de tráfego que tem como funcionalidade exatamente fazer essa conexão. E aí tem que ter um caminho físico. A gente fala caminho físico, mas pode ser sem fio, mas tem que ter um caminho, tem que ter uma passagem. Então você vai ter lá em cima um computador, um celular, que vai estar ligado numa torre, que vai estar ligado num roteador, que vai estar ligado numa rede de fibra ótica, que vai estar ligado em outro roteador, que vai passar por um servidor, que vai fazer um request até chegar no seu provedor. E isso é um desafio. Entregar isso, garantir que todos os pontos sejam interligados, que ninguém tenha caído, que a velocidade esteja compatível, que não tenha interferência, que não tenha sobrecarga, é o que faz a internet ser um problema na hora de fazer um atendimento. Aqui a gente tem um outro exemplo, que seria uma rede ponto a ponto, que é quando você manda de um computador direto para o outro, não acessando um site, por exemplo. E aí, para dar uma noção de volume, esse daqui é a informação que sai do NIC.br, que fala sobre o tráfego somado de todos os pontos de troca de tráfego do Brasil. E aqui eu tenho da Campus do ano passado, durante a minha palestra, uma hora antes da minha palestra, e da Campus desse ano, no final da noite de ontem. E a gente tem 2,8 terabytes de informação passando no ano passado, e a gente tem 4,8 terabytes de pico passando ontem. A gente está falando de um aumento em um ano de 2 terabytes de informação de tráfego. Então, assim, tem alguma coisa acontecendo. A internet realmente está crescendo. Quando a gente olha os dados anuais e de década, a gente vê claramente essa expansão. Então, você tem aqui a curva do ano em crescimento. E a gente tem a curva de década, que está mostrando que a internet está sempre voando. E o que que significa isso? Significa que é mais gente conectando com mais velocidade. E a tendência é sempre aumentar. Bom, eu vou falar um pouco sobre qual o mercado.
A área de telecomunicações, em geral, está no top 10 de reclamações do PROCON, com três categorias: telefonia móvel, telefonia fixa e internet. Isso para mim mostra o quê? Cliente satisfeito. Cliente satisfeito significa oportunidade de negócio. Então, se você sabe que tem se a sua internet se a sua provedora de internet não te atende, ou se a sua localidade não tem internet, isso é uma oportunidade de negócio. Isso é uma oportunidade de negócio clara na área de telecomunicações. Onde existe mercado potencial? A gente pode falar de localidades que não são atendidas ou são pouco atendidas. A gente pode falar de coisas mais específicas, porque às vezes, você quiser começar, não dá para você angariar uma cidade inteira. Mas, por exemplo, tem condomínios crescendo. Quando você constrói um condomínio, é muito mais fácil você construir e já passar uma rede de fibra ótica ou uma rede de par metálico do que você esperar eles construírem tudo e depois ter que abrir valeta ou passar cabo em poste. Então, existem alguns provedores locais hoje que fazem acordos quando o cara está construindo um condomínio, construindo um prédio, ele já faz uma passagem de fibra por lá para atender essa localidade que está nascendo de maneira mais fácil. Ou atender uma localidade que seja mais distante. A gente tem tecnologias, as tecnologias estão melhorando muito. Hoje você tem rádios que atingem 20 quilômetros, 30, 40 quilômetros. Então, assim, é uma oportunidade de você buscar uma localidade que hoje não atende. E o que tem de diferencial? Qualidade. Qualidade é o mais importante. A gente prefere ser bem atendido. A gente prefere saber que os caras estão realmente se dedicando. Então, assim, o diferencial mesmo é esse, é atender o seu cliente, é ouvir o seu cliente, é ouvir a necessidade do seu cliente, é saber qual é o seu perfil de cliente. Vamos para a parte chata. O que você precisa para realmente abrir um provedor? Primeiro, tem um CNPJ. O processo é simples, ele está todo no site da Receita Federal, quais documentos que você tem que fazer, você faz um cadastrinho lá, depois você tem que levar a documentação. É muito rápido, é bem tranquilo. Tem o CNPJ? Qual é o próximo passo? Tirar a licença SCM. A licença SCM é uma licença que você tira na Anatel, que diz que você pode operar telecomunicações, você pode operar internet. Ela tem algumas licenças, mas essa de internet. E para quem já foi de telecomunicações, de vez em quando aparece uma galera que fala, já trabalhei na área e tal, mudou, melhorou bastante. Antes era um processo caro, era um processo complexo que não deixava a galera entrar. Hoje, eles simplificaram muito. A documentação é, entre aspas, mínima. Você vai precisar de um engenheiro de telecom para assinar o RT, mas é basicamente isso como responsável técnico. E ela hoje custa R$400, que é uma licença relativamente barata, principalmente se você comparar com as outras que você pode ter que pagar para abrir outras empresas. Então, assim, vale a pena ter um servidor pirata? A gente ouve essa história muito. Não vale. Não vale porque não é vantajoso. Cara, quando você está cadastrado na Anatel, a gente como Anatel, como Ministério das Comunicações, a gente sabe qual a sua necessidade, a gente sabe onde você está atendendo, a gente sabe o que tem que ser melhorado. E se você não tiver a licença, não te ajuda em nada. Tipo, vamos dizer assim, é um valor irrisório em comparação com os benefícios que você vai ter tendo esse acompanhamento, esse suporte da estrutura de governo que foi feita para isso. Se você crescer um pouquinho, talvez você precise de um AS. O AS é um registro que a gente consegue, que é do acordo internet. Você recebe um código que identifica como provedor e você recebe um bloco de IPs para disponibilizar para o seu cliente. É um passo assim, mais avançado. A minha palestra de uma hora falava um pouquinho mais sobre isso. Essa daqui é um pouco mais curta, então não vou entrar em detalhe. Mas esse é um próximo passo se você já se estabeleceu e quer aumentar um pouco a qualidade. Depois eu vou abrir para dúvidas. Se alguém tiver alguma dúvida específica sobre isso, eu comento um pouco mais. Equipamentos. Parte prática, o que você vai precisar? Você vai precisar de um roteador, de um switch. Quem vai te ajudar nisso, como eu tinha falado, vai ser um engenheiro de telecom. E o Brasil forma muitos engenheiros de telecoms muito bons. A gente tem N cursos, aí eu falo de engenharia de telecomunicações, mas a gente tem aqui em Brasília, tem engenharia de redes, engenharia de telecomunicações, sistemas de telecomunicações.
Qualquer curso que entre nesse braço, e aí quem define isso é o CREA, vai ser um cara que vai estar preparado para te atender. Às vezes é engenharia elétrica, com ênfase em telecomunicações. Esses caras, eles estudaram para te ajudar a ver qual é a melhor solução. Servidor é para sua inteligência. É para você saber o que meu cliente está usando, o que meu cliente está precisando. Será que a banda que eu tenho aqui é suficiente? Então, a gente tem ferramentas de sistema como CACT, como Nagios. A gente tem ferramentas de caching que vão te ajudar a melhorar a qualidade e reduzir o seu custo. É uma coisa importante. Solução de acesso, a parte mais desafiadora. A solução de acesso depende de onde você quer atender, o que você quer atender para o seu cliente. Então, a solução de acesso é o quê? Chegar com uma fibra ótica até o cliente. Chegar com uma fibra ótica até o bairro do cliente e levar um par metálico até o cliente. Ou colocar um rádio. Não existe uma solução para todos os problemas. A gente tem soluções específicas para problemas específicos. Então, assim, quando você decide atender uma região ou atender um cliente específico, você vai ter que parar, olhar e ver qual é o melhor equipamento, qual é o equipamento mais em conta para o seu tipo de investimento. Você quer qualidade, você quer entregar 100 megas, você quer entregar 1 giga para o seu cliente, talvez você vai ter que ir para a fibra ótica. Você quer atender uma comunidade carente, que você atenda todo mundo o mais barato possível e ainda assim ganhe dinheiro, talvez você vai buscar um rádio. E melhorando, aumentando, crescendo, essa é a parte de solução de acesso. E CPE é o equipamento que vai para o cliente. Você vai ter um roteador, você vai ter um modem, um mini modem. Hoje o mercado está cheio de equipamentos de CPE, das diversas fabricantes. A gente tem fabricantes americanos, a gente tem fabricantes chineses, e o custo dele barateou muito. A gente está falando aí de 10 dólares, 6 dólares um roteador de acesso simples. E aí vai depender muito da sua necessidade, do seu tipo de acesso. Comprar internet. Aí entra a parte que o pessoal que não é da área não fique em dúvida. Quando eu tinha mostrado aquele gráfico que mostra as redes se interligando, se você é um pequeno provedor, você vai ser uma pontinha verde ali. E talvez você não tenha acesso à estrutura de PTT, ou talvez você não tenha acesso à rede global de internet, uma saída internacional. Então, o que você faz? Você compra o acesso de internet. Você compra uma internet full, uma internet de alta velocidade, com SLA muito alto, com um acordo de nível de serviço muito alto. E aí você pega essa internet, divide ela entre os seus clientes, e aí a gente tem equipamentos inteligentes para fazer isso. E esse é o papel da Telebrás. Ela entrega esse serviço para os provedores. Ela vai entregar uma internet de qualidade, simétrica, que a gente fala, que é up, down, com a mesma velocidade, e para o cliente ser atendido. Principal diferencial, SLA, a empresa tem que garantir que a sua internet não vai cair na maior parte do ano e que, se ela cair, ela vai resolver o mais rápido possível. E aí você tem alguns padrões no mercado, 99,5%, 99,8% de disponibilidade, que seria, a sua internet pode ficar no máximo fora do ar 3,6 horas por mês. E isso é um padrão assim, básico, mais barato que você consegue comprar. A gente tem qualidades muito melhores que isso. Outro diferencial, atendimento. Uma das grandes reclamações dos pequenos provedores é: as grandes operadoras não querem vender internet pra gente porque a gente está virando concorrente dela. E aí a gente tem N outras operadoras, não só a Telebrás, dependendo da sua região, a gente tem outras operadoras de telecom que entregam internet para você com qualidade, que entregam internet para você e que se dedicam ao cliente. Então, assim, é procurar quem é o cara da sua região que te atende melhor. Porque a verdade é que ninguém consegue atender o Brasil inteiro. Não com internet de fibra para atender essa estrutura. Então, assim, você vai chegar naquela região, talvez a Telebrás não esteja lá ainda, mas talvez tenha um parceiro da Telebrás, ou um outro cliente, ou um outro provedor que vai te atender naquela localidade. Então, vale a pena você descobrir quem é que está naquela região, que pode oferecer um preço bacana e um serviço de qualidade para prestar o seu serviço para o seu cliente. Bom, a minha palestra é bem breve, é mais para dar uma noção do que é a internet, o que é o serviço, e abrir para as dúvidas da galera, que é onde eu me dedico um pouco mais nas coisas mais específicas. Então, microfone. Alguém tem alguma pergunta?
Bom dia. Bom dia. Meu nome é Edmar. Minha principal dúvida é saber qual o preço em média do Mega fornecido, por exemplo, por um provedor que nem a Telebrás. Full. Preço full. Do Mega Full. A gente está falando aí de, dependendo da região, R$40 o Mega a R$100 o Mega. Aí depende muito da solução de acesso que a gente vai chegar no provedor e de qual é a região mesmo, porque assim, o custo dela é muito específico para cada localidade. Mas a gente diria que em torno de... Você consegue até mais barato, assim, R$20 o Mega, 20, 40, 100, vai depender muito de qual tipo de serviço oferecido, de qual tipo de acesso que é oferecido, mas eu diria que seria nessa faixa. Oi. Quantos mega, por exemplo, assim, um mega custa 40, 100 reais. E se eu comprar 500 megas? Tá, vai escalonar. Então, se, por exemplo, o 40 reais que eu falei é uma média. Então, se você comprar 100 mega, vai sair nessa faixa, 25 a 30 reais. Se você comprar 1 giga, talvez o preço fique mais baixo, uns 18, 15, vai depender um pouco. E aí, só complementando sua pergunta para o resto pessoal, quanto você precisa comprar? Bom, o mínimo que você precisa comprar é a velocidade que você vende. Se você vende 10 mega, o mínimo que você vai ter que vender é 10 mega, e aí você vai dividir isso por N usuários. E como é que eu defino esses N usuários? Você usa um software igual aquele no início da apresentação que tem aquele gráfico verde, que ele fala, os meus clientes estão usando toda a minha banda, eu estou no talo. Então, o que você precisa fazer? Comprar mais internet para atender eles. Então, você olha o gráfico e fala, não, beleza, eu comprei 100 mega e hoje todos os meus clientes estão usando 80. Então, você está na faixa de segurança que a gente chama, que é se você tiver um pico de uso, não vai prejudicar os seus clientes, mas você não está gastando muito mais do que você precisa. Então, assim, é mais conhecer o comportamento. E aí você precisa de inteligência. Tem os softwares de inteligência que servem para isso. Para dizer, olha, a sua tendência é que se você vender mais 30 links de internet, a banda que seus clientes vão usar vão passar do que você tem. Compra mais um pouquinho. E aí a gente vende de pouquinho em pouquinho. Você pode comprar de 10 em 10. Ou se você crescer muito rápido, de 100 em 100. Mas a ideia é sempre atender a sua necessidade presente. Beleza? Mais alguma pergunta? Bom dia. Bom dia. Qual seria um custo inicial médio? Quanto de capital inicial o teria que ter para implementar um negócio desse? Médio. Vamos lá. Se você quer um atendimento, vamos dizer, mais simples, que seria com equipamento de rádio, que são os equipamentos de acesso mais baratos, para ter uma região pequena, vamos falar de 40, 50 residências, eu diria que em torno de uns R$15 mil em equipamento. Mas aí você vai ter algumas outras necessidades dependendo da localidade. Então você vai ter um aluguel na região para colocar uma torre. Se você tiver que construir uma torre, aí é analisando caso a caso. Se você tiver que alugar uma torre, porque muitas vezes aquela região já tem uma torre e os caras usam um lado dela ou usam o topo dela, principalmente para telefone celular, os caras alugam esse espaço. Então assim, analisar aquela localidade e falar, beleza, vou atender com rádio, mais ou menos nessa faixa. Com fibra já é um pouco mais caro. A fibra a gente está falando aí de 40, 200 reais por quilômetro de fibra. Então, assim, o volume vai aumentando. Mas, por outro lado, a gente está falando de atendimentos de giga, de 10 giga. Então, assim, é equilibrar a necessidade do seu cliente com a estrutura de equipamento. Mais alguma pergunta? Aqui. Eu queria saber como é que está a legislação brasileira hoje. Uhum. Com relação às instalações de antenas de telefonia móvel, porque eu já li muito a respeito dizendo que no Brasil a lei ela dificulta muito as operadoras elas expandirem as redes de telefonia. Uhum. E nesses últimos anos sempre aconteceu muito esse problema das operadoras não conseguir atender esses clientes que aumentaram muito nos últimos anos. Então eu queria saber mais ou menos como é que está isso hoje, se está engessado ainda algumas partes ou se está mais liberado nas licenças, instalações? Tá, legal a pergunta. Assim, eu acompanho os fóruns, as discussões com a Anatel, com os provedores locais, com os provedores grandes, há mais ou menos uns 2 anos e meio. E a lei está sendo revista. As instruções estão sendo revistas, mas com um adicional. Eles estão pedindo
pedindo, não. Eles estão brigando por lei que eles compartilhem torre. Porque o grande problema é assim, cada operadora vai lá, coloca uma antena que não é pequena, ela, por mais que não seja uma antena de rádio AM, FM, é uma antena grande, uma antena hexagonal, e aí cada um levanta sua torre e coloca ali. E aí outro vem e levanta sua torre e coloca ali. E assim, isso não é legal. Então, a política que a Anatel está tentando fazer é compartilha a torre, compartilha espaço. Os equipamentos hoje, vendo que você compartilha o equipamento. Eles estão com uma proposta que já foi aprovada até pela Anatel, que você coloca uma estrutura de uma operadora e ela compartilha entre as 3-4 operadoras que querem atender naquela região. Então a ideia é você diminuir poluição visual, diminuir risco, porque a gente está falando de equipamentos que usam muita energia, um KV alto para atender essa estrutura. E assim, o que eu sei que a gente está acompanhando é que as leis estão mudando, as regulações estão mudando para atender o que é melhor para o usuário e para atender algumas necessidades específicas dos operadores de telecom. É um pouco de bom senso. Mas já está tá sendo discutido e eu sei que já tem algumas dessas estruturas que são um pouco mais simplificadas no caso de atendimento. Eu não consigo te ouvir, desculpa. Só... Isso tem a ver também com a criação das operadoras virtuais que está sendo desenvolvida sim. nesses últimos anos? Por sim, exemplo, sim. Um operador compartilhar uma torre para a criação de operadoras virtuais sem estrutura física, só apenas sim, via software, não sei como é. Exatamente. O compartilhamento de equipamento seria as operadoras virtuais. E só que além de operadores virtuais, tipo, você abrir uma nova empresa que atende telecom sem ter equipamento, elas podem fazer entre operadores que já existem, já são estabelecidas, elas podem compartilhar. Você também tem compartilhamento de torre, que é tipo, você já tem uma estrutura vertical de ferro e aí você pega um espaço dela para você atender sem ter necessidade de construir uma nova sua. Seria mais ou menos nesse caminho. Por isso, por favor. Vamos pegar a Telebrás como exemplo. Ela está conseguindo distribuir esse link no Brasil inteiro? E se sim, chega em regiões rurais ou só urbanas? Tá. A Telebrás, ela tem um backbone que cobre quase o Brasil inteiro. Só que são estações. Então, você tem uma localidade, a gente tem um equipamento, uma saída de fibra ótica, um roteador lá e até outro ponto. Então, normalmente o que acontece é o provedor local que quer atender aquela região, ele constrói um acesso até a gente ou a gente constrói um acesso até ele e ele distribui essa conectividade. Então, assim, a ideia seria que você conseguisse atender em qualquer região que tivesse necessidade. Mas a gente depende dessa capilaridade, que é uma estrutura que a gente, como operadora de backbone, não tem, mas os provedores locais têm. E a gente tem políticas públicas, na verdade, a política que recriou a Telebrás, a ideia dela era fazer com que as operadoras que já atuam na região se dediquem a fazer esses acessos para regiões mais remotas, área rural e tudo mais. Não funcionou muito bem. A gente sabe que as grandes operadoras, elas não têm interesse em fazer política pública. O interesse deles é ganhar dinheiro. Então, assim, a gente está mudando isso. As leis estão mudando, a gente está entrando com leis mais rígidas, a gente está entrando com políticas melhores e a gente está entrando com uma coisa muito importante. Os pequenos provedores estão alcançando os grandes em atendimento. A soma de todos os pequenos provedores já estão alcançando as grandes teles, que a gente chama. Então, assim, quando você tem um provedor local, ele é muito fácil para ele atender uma região mais remota, porque para ele vale a pena. Porque para ele o investimento é muito melhor em questão de volume do que para uma grande operadora. Essa seria a ideia. Beleza? Para tirar a ESM que você falou, ela exige um engenheiro telecom no seu CNPJ? Ela exige um responsável técnico. Então, seria alguma coisa nesse sentido. Bom dia. Bom dia. Se eu tiver um link full de 10 megas, eu consigo vender a internet a 10 megas para os meus clientes? Você consegue vender a internet a 10 megas para os seus clientes em comportamento estatístico. Hoje, com os dados de comportamento de uso de internet, a gente falaria que você consegue dividir para 3, 4 clientes.
mas depende do seu cliente. Se o seu cliente, se você, por exemplo, atende uma pequena localidade, você atende um comercial e duas residências, vamos dizer, você tem 10 mega que fazer só isso, um comercial e duas residências. O horário de uso do comercial é oposto ao horário de uso da residência, então você consegue garantir que eles não se interfiram. A grande preocupação sua é olhar as situações de pico. Se no horário de pico você está vendo que a requisição dos seus clientes está pedindo 20, você vai ter que ajustar a sua necessidade. E aí entra o trabalho de telecom, que é, eu vou aumentar minha banda, mas como é que eu vou pagar por aumentar minha banda mantendo meus clientes? Então você vai ter que expandir a sua gama de clientes. E aí você analisar o mercado e buscar distribuir para uma estrutura de clientes que você consiga alcançar com aquele seu investimento. A última é, essa licença de R$400 que você falou agora, que acho, uhum, que está bem mais barato, ela é anual ou mensal? Não, essa licença é uma vez. A que tem anual é se você for colocar algum equipamento de rádio, que aí tem o TFC e TFF, alguma coisa assim. Que é, se você tiver equipamentos de rádio, que tem que ter um monitoramento maior, tem que ter uma medição para garantir que você não esteja interferindo com os outros, aí ela tem uma licença anual, que também não é muito cara não, é tipo R$180 para abrir e aí tem um N para cada anual para manutenção dessa estrutura. Beleza? Mais alguém? É. Quanto tempo deu? Oi. É que eu esqueci de perguntar isso na pergunta anterior. Como é que o governo brasileiro e talvez a Telebrás está vendo a questão da previsão no futuro da chegada do 5G no Brasil? Se tem algum plano, se tem alguma previsão de chegada dessa tecnologia, porque sabe que tem países como o Japão que já estão quase implantando, né? Assim, como é que estaria isso no nosso país hoje? Se tem previsão? A estrutura de 5G, o grande problema quando a gente fala de rádios frequências é as faixas de rádio. Então, assim, como o 5G no Brasil, a gente está em definição das faixas, mas o cálculo que eles estão fazendo é de que ela vai compartilhar a faixa do 4. Então, já estão falando no Brasil que é muito provável que a gente pule o 4 e vá direto para o 5, porque a implantação do 4G no Brasil está muito lenta. Aqui em Brasília, no caso, a gente tem, em São Paulo tem, nas grandes capitais tem, mas não está distribuído para o Brasil inteiro. E por causa do investimento e por causa da proximidade do lançamento do 4G e do 5G, é muito provável que a gente pule o 4 como atendimento global, como a gente fez com o 3, e vá direto para o 5. Mas quem vai definir a velocidade que isso acontece vai ser quem faz o investimento. Então, assim, vão ser as operadoras que vão requerer falar, cara, eu preciso dessa faixa no 5G, e aí tem um processo de leilão de faixa. É interessante você buscar na Anatel, que eles têm toda uma documentação, qual é o processo, quais são as datas, como é que funciona, que é bem bacana, eles têm uma documentação muito boa. E aí, definidas as faixas, cada operadora vai ter seu direito de uso. Eu sei que teve leilão de sobra da região da TV aberta, então, assim, sempre tem uma negociação de faixa, porque já está tudo ocupado para colocar o 4G, exatamente. E aí, muito provavelmente, alguns operadores optem por já ter o direito e colocar o 5G nessa faixa, porque a faixa é a mesma, o equipamento que vai ser muito mais poderoso. Como é que... É porque você falou que a expansão do 4G está lenta ainda, mas como isso explica o fato dela estar lenta se a quantidade de municípios no Brasil hoje é maior de 4G do que do próprio 3G. Se colocar uma torre com equipamentos de 4G, você atende 40 pessoas. E você pode falar que você atende aquele município com 4G. Você falar de números, de porcentagem de população que tem acesso, é bem mais baixo. Porque o que eles estão fazendo é fazer uma instalação distribuída, então você tem um acesso no centro, mas você não consegue atender os usuários. A gente está falando de populações pequenas, vamos lá, 20 mil habitantes. Você não atende 20 mil habitantes com 4G, porque eu tenho certeza que o investimento para aquele município não foi feito. Então, assim, é muito mais números do que realmente atendimento. Bom, eu
meu tempo está acabando aqui, mas eu vou estar aí até meio-dia, vou estar andando por aqui, se alguém tiver alguma pergunta. Hã? Ninguém tem mais pergunta. Se alguém tiver alguma dúvida, quiser conversar direto comigo, eu estou por aí. Só resuminho. Existe mercado de telecom, existem políticas públicas que estão tentando melhorar a vida de quem quer entrar nessa área. Não é fácil, não vou mentir, não é fácil. Tem um investimento, tem uma inteligência, mas é uma área que está sofrendo muito. Os clientes estão insatisfeitos, a gente sabe disso. Então, é oportunidade para o pessoal se atender. Pagou aqui. Bom, é basicamente isso. Não, esse é o último. Bom, alguma dúvida mais específica, quiser fazer um contato, esse aqui é o meu e-mail, a gente tem uma estrutura de vendedores, uma estrutura de engenheiro, a gente faz análise de viabilidade, manda alguma pergunta para mim, eu respondo, não se preocupe comigo. E talvez ano que vem eu esteja aí de novo, então se alguém tiver uma dúvida no meio, nesse intervindo de um ano, pode me encontrar aqui na próxima Campus Party, ou em outras Campus Parties, eu vou para várias Campus Parties, eu já fui para Salvador, para BH, para São Paulo, apresentando essa palestra, então assim, eu tô disponível para entregar o conhecimento que vocês quiserem acessar. Beleza? Muito obrigado a todo mundo.